Pega ela ali. Cuidado aí, baixinho. Cuidado aí, tem um ovo aí. Cuidado aí, onde você tá? Não, não quebra não, baixinho. Não é nada. Não vai mexer no ovo, não. Você vai lá levar. Como assim? Ah, o molequinho lá quebrou, né? Ou a bola, foi a bola na hora que chutou. Aí eu fico, então eu posso trazer mais no meio, né? Essa água vai secar nunca mais. Essa água não vai secar nunca, tal, eu posso trazer esse... Leva até no meio agora. Tá bom. Deixa a redinha aí. Aí você vem pra cá, Rê. Aí você vai mostrar que você tá com esse goleiro. Barulho é isso? Eu tô aqui lamentando. Já saiu falando da cena. Tá vendo? Por exemplo, ó. Olha vocês dois onde vocês estão. Não, mas não tem problema. Não, porque a gente trouxe... o seguinte, tudo bem, gente. A gente pode ficar Mas ela foi... Eu fiz, Alessandro, eu fiz um movimento pra cá, ouvi o barulho, e aí eu tô chegando pra esse corno vagabundo e vamos embora. Tá bom, agora vocês têm que fazer o platô, vai. Juntou, depois faz, vai. Vai. Juntou, vai. Ó o barulho, porra. Vamos embora. Ah, não vou embora, caralho, matei a porra do peixe do meu pai, caralho, que porra, não vou. Não vou, né? Então não quero ir nessa porra, meu. Você podia ir pra lá pra outra ponta. Aí vem pra cá agora, Rê. Não, ele vai embora. Agora eu tomo a frente de cena. É, aí você começa a falar, puta, não vai dar certo, não devia, caralho. Vai, tal. Aí você vai embora agora.